E aí o Ney Matogrosso falou assim, tem uma banda aí, essa é a história verdadeira. Os dois meninos estão aí embaixo, que eles são talentosíssimos. Eu, pode contratar que você vai ficar feliz. Eu desci, tava o Schiavon e Paulo Ricardo. Dois meninos humildes, bons meninos. Eu falei, dá para fazer um trabalho legal. Eu falei, olha, o Ney falou que vocês são bons, quero contratar vocês com salário mensal, pago 2.000 para cada um por mês. E vamos investir, vamos tentar ver onde nós vamos chegar. Quero exclusividade. Fechamos de palavra, no dia seguinte assinamos um contrato. A minha ideia na hora, quando eu vi Loiras Geladas, eu era amigo do Eloy, que era o presidente da House da Antártica. Era vender para a Antártica para ser sucesso do verão. Essa era a minha ideia. Aí eu fui assistir o show do RPM, no Madame Satã. Saí com dor de cabeça, porque imagina assim, eu sou perfeccionista, eu saí deprimido, né? Eu falei, não, vamos ver o que eu vou fazer, né? Ou seja, já assinei, aí cheguei pro Ney Matogrosso, aí falei, Ney, você me botou numa gelada. Ele falou assim, se você quiser, eu dirijo. Você dirige? Fechado.